Para começar a comparação, o Moto G82 5G é um smartphone 5G dual chip, com 16,1 centímetros de altura, 7,4 de largura e menos de 0,8 de espessura. Por sua vez, o Moto G71 5G também é um aparelho 5G dual chip com 16,1 centímetros de altura, 7,4 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o G82 5G tem tela infinita de 6.6 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 16 megapixels. Já na parte da frente do G71 5G, temos display Max Vision de 6.4 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 16 megapixels. Agora, na parte traseira do G82 5G, vem a câmera principal tripla de 50, 8 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do G71 5G traz o sensor de digitais e a câmera principal tripla de 50, 8 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o G82 5G foi lançado com sistema Android 12 processador octa-core junto com 6 GB de memória RAM. Já o G71 5G veio com Android 11 e processador octa-core, ligado com 6 GB de RAM. Além da bateria 5000, o G82 5G tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Do outro lado, o G71 5G conta também com bateria 5000 e com armazenamento de 128 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do G82 5G são o sensor de digitais na lateral do aparelho, os alto-falantes estéreo e as câmeras com estabilização ótica e modo noturno. E os destaques finais do G71 5G são o botão Google Assistente e as câmeras com modo noturno. Legal, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.